assistir a esta conferência, porque acho que é um tema bastante atual e despertou muito interesse, porque, enfim, também tenho curiosidade em perceber o que é que esta nova profissão, digamos assim, o que é que se pode entender e o que é que se pode esperar, e como é que se pode inserir no mercado. Era essa a curiosidade que eu tinha, apesar de ser recentemente licenciada em Engenharia Automóvel, mas também quero perceber, enfim, o que está no mercado. Essencialmente que a profissão de mecatrónica tem futuro, que é uma profissão que todos os que estudaram e estão no ramo têm que ter uma atualização permanente, portanto tem que haver um investimento de todas as partes para termos cada vez mais melhores mecatrónicos e melhor serviço nas oficinas. Pronto, é esse o esforço que temos que ter todos e olhar para o futuro de uma forma positiva. Porque aquilo que vem em termos de tecnologia vai-nos permitir, provavelmente, vamos fechar algumas portas, obviamente, mas vai-se abrir um leque de oportunidades muito grande. Normalmente nós, na qualidade de importadores, tendemos sempre a referir muitas vezes que o nosso futuro, o nosso sucesso está nas oficinas e nas técnicas que aplicam os produtos. Como tal, quando nos foi lançado o desafio para apoiarmos este tipo de iniciativa, como é óbvio, faz todo o sentido e enquadra-se na nossa filosofia. Esta primeira parte foi bastante importante porque, ao fim e ao cabo, as empresas que dão formação e as empresas mais qualificadas nessa área tiveram a possibilidade de dar o seu contributo numa vertente daquilo que se passa atualmente e também venderem os produtos que têm e os serviços e, acima de tudo, sensibilizarem para o futuro e para a importância do mecatrónico, não só, no meu entender, e muito importante, duas questões que retive, que o mecatrónico é muito mais do que um mecânico, tem que perceber de eletricidade também, mas atenção, a informática vem aí, é muitíssimo importante, os carros elétricos seguramente irá ser referido mais à frente, tem uma componente de eletrónica muito, muito importante. E, para além do mais, a recepção da oficina é muitíssimo importante, ou seja, a venda de produtos, o sucesso das empresas, a primeira cara de uma oficina está no recepcionista. E o recepcionista com qualificações a nível técnica vai facilitar e vai tornar muito mais confortável, portanto, o pagar da fatura no fim para o cliente final, e é para isso que trabalhamos. A profissão de mecatrónico automóvel hoje em dia é crucial para qualquer oficina. Como eu há pouco frisei, o automóvel é um grande investimento para as famílias, portanto ninguém gosta de entregar o seu automóvel quando vai para uma simples revisão a uma pessoa que não esteja apresentável, que não saiba falar sobre o automóvel, que não tenha um mínimo de educação para receber um cliente, não é? Portanto, hoje em dia ter clientes também é um bem escasso e nós temos que preparar em centro de formação estas pessoas para isso. Portanto, esta profissão é uma profissão que, quando se vai para uma oficina, tanto se pode trabalhar em partes de mecânica, partes de eletricidade, de eletrónica, e acima de tudo há uma preocupação agora com o nível informático que estes profissionais estão sujeitos, e para isso eles têm que apostar em formação contínua. Se não apostarem em formação contínua, portanto a tecnologia vai-lhes passar ao lado, vão deixar de ser profissionais apetecíveis para qualquer contratação futura, não é? Acima de tudo, a grande mensagem é: devem de investir em formação, seja a nível particular, seja também a pressionar um pouco a oficina que os contrata para investirem em formação, portanto sejam eles os dinamizadores da formação nas próprias oficinas, para que a própria oficina seja uma entidade que preste um serviço de qualidade ao consumidor final, que são os clientes, não é?